noite, amigos que acompanham o WCB News, volta com a Barros Branco, fotos e vídeos. Estou aqui com a Gabi, a central do Pinheiros. E aí, Gabi, parabéns pela vitória, mais 3 pontos aqui sobre o São Carlos. E agora aguardar o resultado de Osasco e Barueri, né? Sim, é, conseguimos conquistar, né, esse segundo lugar para esse período que a gente fez aí bem feito, né, um trabalho bem feito de toda a equipe. E agora a gente consagrando esse segundo lugar, esperando o resultado entre Barueri e Osasco. E estamos focadas já na semifinal. O time está bem entrosado, jogando junto. Eu acho que dá para pensar no título, hein? O time está bem legal. Ah, eu acho que esse ano a gente está com uma equipe bem homogênea e pensar no título sempre, né? A gente treina todo dia para isso, a gente trabalha para isso e não vai ser diferente. Vamos para essa semifinal já com o pensamento de estar na final e conseguir o título. Olha, eu acompanho o vôlei faz muitos anos, já acompanhei várias centrais, tudo. Agora está chegando um momento de troca de centrais na seleção, né? Eu acho que logo, logo vai pintar a Gabi na seleção, hein, Gabi? Oh, quem sabe? Estamos na torcida que o WCB News. Trabalho tá duro. A gente trabalha duro para esse objetivo maior, sonho de todo atleta, né? E quem sabe, seja no próximo ano, vou estar tá aí, né? Ah. Zé Roberto, estou aqui. Eu acho que no próximo ciclo você está aí. Você sabia, o Zé Roberto já foi técnico aqui em São Carlos? Não sabia. Ele foi técnico aqui em 2012, ele ficou aqui com a seleção, teve o pré-olímpico antes de partir para Londres. Aqui o ginásio dá sorte pro pessoal. Oh, então já tô com sorte. Já consegui a vitória hoje, quem sabe vem uma seleção aí. Ah, eu creio que logo, logo você vai estar lá, viu? Obrigada. Olha, eu agradeço a atenção, te desejo muito sucesso. Obrigado pelo carinho que você tem com o WCB News. Imagina, obrigada. Um beijo pro WCB News, muito sucesso. Que a gente fica aí firme e forte com o nosso voleibol. Obrigado, você tem a nossa torcida. Valeu.